Eles se dedicam e se esforçam para a construção de um país mais digno, criativo, inteligente e crítico. O investimento desses profissionais é em educação. E no mês de outubro, os professores têm uma data dedicada a eles. Lembrança merecedora, já que muitas vezes eles não recebem reconhecimento pelo trabalho que realizam e são desvalorizados. Diante das múltiplas facetas do educador, a coordenadora do curso de Pedagogia da PUC Minas, Mariana Veríssimo, faz uma reflexão sobre o papel do professor na sociedade contemporânea do ponto de vista de hoje. Do meu ponto de vista, o professor hoje ele é visto como uma pessoa, um profissional que pode fazer tudo. A formação do aluno crítico, a formação de um sujeito crítico, a formação de um aluno mais participativo e o resgate até do trabalho com o conhecimento fica subsumida em tantas funções que o professor tem hoje na sala de aula. É cuidar do aluno em diversos sentidos, inclusive psicológicos, é cuidar do aluno deficiente, do aluno que tem uma série de dificuldades sem ele estar preparado para tal, sem o professor estar preparado para tal. E hoje o aluno que chega na sala de aula, as condições de existência dele são muito precárias, sobretudo nas periferias, nas escolas mais localizadas, nas zonas, nos lugares menos favorecidos. E isso tem feito com que o professor tenha poucas condições de trabalho, poucas condições de desempenhar melhor o seu papel docente. Eu acho que esse profissional hoje, por assumir tantas funções, ele é desvalorizado. Confira os destaques culturais. É com você, Luiz. Ele nasceu em Belo Horizonte no dia 12 de outubro de 1923. Se estivesse vivo, completaria 90 anos. Fernando Sabino aprendeu a ler em casa. Na adolescência, trabalhou como locutor de rádio e escrevia para revistas da cidade. Deixou um grande legado na literatura. E para celebrar a história de Sabino, vários pontos culturais de Belo Horizonte apresentam mostras a partir deste mês de outubro. Eu fui até uma delas, no CCBB, Centro Cultural Banco do Brasil, e conversei com o filho deste grande escritor mineiro. Veja só. Liberdade é o espaço que a felicidade precisa. Foi pensando assim, livre, cheio de ideias em mente, que Fernando Sabino ficou reconhecido como um dos maiores escritores de Minas e do Brasil. A personalidade marcante deste autor mineiro se tornou característica das obras, influenciando pessoas e família. Como pai, uma pessoa humana, né? Que desde pequeno ensinou pra gente a ter honestidade, sinceridade, respeito ao próximo, né? Coisas que moldaram a nossa vida, a nossa personalidade, que nos ajudaram muito a viver. Como escritor, irreverente, engraçado, né? Sempre querendo, meio centro das atenções, contando as histórias que aconteciam com ele mesmo, enfim. É uma pessoa boa de se conviver, né? E super íntegra nas ideias e nos pensamentos dele. Contos, crônicas, novelas. Fernando Sabino mergulhou cedo no universo da literatura. Aos 13 anos de idade, publicou a primeira obra, contabilizando até o ano de falecimento, em 2004, cerca de 50 títulos voltados para os diferentes públicos. Hoje, a gente tem um projeto no interior de Minas, onde é feito um trabalho pedagógico em sala de aula, onde a gente percebe que 35% da escrita do Fernando Sabino era para criança. Então tem muita crônica, muito conto, muito texto que é infantil. Então a criança vindo aqui vai começar a perceber também que ela trabalha em sala de aula, tem a ver com a vida dela, que o labirinto, conhecer um pouco mais do Fernando Sabino. Acho que é uma consequência de um trabalho mais amplo, né? Que é bem vivido em sala de aula, né? Que os professores conseguem passar muito bem isso para os alunos. A escrita dele é universal, ele atingiu todas as faixas de idade, né? Você pega uma crônica como Homem Nu, você não pode dizer que seja só para adulto, né? Uma criança de 7 anos vai rir do Homem Nu também. Então é um pouco universal boa parte da obra dele, né?
Enfim, eu acho que ele consegue atingir todas as faixas etárias, né? Então isso aqui é muito bacana na obra dele. Você tem texto para criança, tem texto para adulto, tem texto para criança e adulto, né? E isso aqui é bacana na obra dele, a facilidade da leitura da obra dele, né? Ele escreveu com a facilidade e queria passar essa facilidade para o leitor. No mês de outubro, o escritor completaria 90 anos se estivesse vivo. E para marcar esta data, Belo Horizonte recebe mostras que resgatam aspectos de vida e obra do autor. No CCBB, Centro Cultural Banco do Brasil, a exposição faz um convite: desvendar o complexo imaginário de Fernando Sabino, expostos em um labirinto. O labirinto foi uma ideia antiga minha, quando eu montei a exposição no Palácio das Artes, em 2007. Na época era um labirinto de espelho, para inspirar o menino no espelho, né? E a ideia do labirinto persistiu e o João Show, que fez a curadoria junto com a minha irmã, teve outras ideias de aproveitar o labirinto em cima do refletindo um pouco o interior do Fernando Sabino, né? Enfim, mas é uma questão de estética mesmo, de você se perder no meio das ideias e dos fatos da vida dele. Além do CCBB, outros 7 espaços do Circuito Cultural Praça da Liberdade também vão celebrar a carreira do autor. A cidade de Belo Horizonte foi um dos poucos escritores que realmente nasceram em Belo Horizonte, né? Eu acho a importância de a gente reverenciar ele aqui no local onde ele nasceu, né? Onde era a casa dele. Ele e os amigos, claro, que viveram aqui com ele. Então, eu fico... Acho que a ideia era essa, né? A gente faz tanta coisa de projeto de memória dele. Já passamos por 45 cidades com esse projeto de interior. Já atingimos 450 mil alunos em sala de aula, mas em momento nenhum a gente fez uma homenagem a ele aqui na praça. Então, é muito emocionante, muito orgulho para mim estar trazendo essa exposição aqui para o lugar onde ele nasceu, né? De tudo ficaram 3 coisas. A certeza de que estamos começando, a certeza de que é preciso continuar, a certeza de que podemos ser interrompidos antes de terminar. Façamos da interrupção um caminho novo, da queda um passo de dança, do medo uma escada, do sonho uma ponte, da procura um encontro. Produções cinematográficas que conectam os 4 cantos do mundo. Esta é a proposta da Mostra Cine BH, apresentada pela 7ª vez aqui na capital mineira. Ao todo, serão exibidos 69 filmes, entre longas, curtas e médias, produzidos em mais de 13 países. E para falar mais sobre este grande evento da 7ª arte, eu recebo aqui no estúdio o coordenador adjunto da Mostra e diretor da Universo Produção, Quintino Vargas. Quintino, muito obrigado por aceitar o nosso convite. Muito obrigado a vocês pelo espaço. Quintino, e como eu acabei de ressaltar, a Mostra Cine BH ela mobiliza muitas pessoas. São quase 70 filmes exibidos de vários países, o que mostra que ela alcançou o seu lugar dentro do segmento cinematográfico. A que fator você atribui isso? Olha, de uns anos para cá, o cinema se democratizou muito com o barateamento dos custos de produção. Através da computação, realmente você teve o advento de muitos novos diretores, novos talentos, e produzir filmes que antes era uma coisa caríssima, teve uma redução considerável no valor. Quintino, e um ponto interessante da Mostra Cine BH é que muitos dos filmes exibidos, eles mesclam produções brasileiras com participações internacionais. Qual que é a vantagem que você acha desse formato de produção? Olha, o problema do cinema brasileiro é que você não tem espaço de tela, você não consegue exibir, porque o cinema ele é mais ou menos escravizado pelos grandes estúdios. Daí a importância de uma mostra como a Cine BH. Por quê? Porque a gente trabalha muito com o cinema independente. E aí vamos além. O que é o cinema independente? O cinema é um retrato da nossa cultura, do nosso modo de ser. Então, quanto mais olhares, quanto mais histórias, quanto mais visões a gente puder ter do universo brasileiro, melhor vai ser essa produção que retrata, em última instância, a nossa cultura. Então, o importante é que o cinema independente
precisa de ter espaço, precisa das pessoas assistirem essas produções. Quando você monta um acordo de coprodução, você já garante o mercado no seu país e no mercado que você está coproduzindo. Assim como também acordos de financiamento, de exibição. Então, é muito importante a coprodução para que o cinema brasileiro possa ocupar o seu espaço no cenário mundial. A Mostra de Cinema de Tiradentes desse ano, a gente constatou que a maior parte da produção do Brasil estava vindo do Nordeste, que é incrível, e também de Minas. Ao contrário dos polos tradicionais, que seriam São Paulo e Rio. Entendeu? Então, esse processo de democratização realmente abriu os horizontes. E em Minas, nós temos várias pessoas consagradas, como é o próprio caso do Cal Guimarães e outros tantos, né, que realmente levam o cinema mineiro para todos os quadrantes do Brasil e até fora dele. Quintino, vamos aproveitar então aqui a sua presença ao estúdio do Revista para fazer um convite aos nossos telespectadores para participar da Mostra Cine BH. Muito obrigado. Olha, gente, a Mostra de Cinema de Belo Horizonte, ela vai acontecer na Sala Humberto Mauro e também no Sesc Paládio. Todos os eventos são gratuitos. Nós temos também, além da mostra, nós temos o Brasil Cine Mundi, que é uma discussão dessa questão dos encontros de coprodução. Temos também oficinas, temos debates. E tudo o que acontece nela é absolutamente gratuito. Então, aqui em Belo Horizonte, vocês vão ter chance de conhecer toda essa nova geração, todo esse novo panorama do cinema brasileiro. Conto com a presença de vocês e tenho certeza que vai ser muito bom. Quintino, tem algum site que as pessoas podem acessar? Olha, a programação completa está no site www.cinebh.com.br. Quintino, muito obrigado pela presença. Muito obrigado a vocês, muito obrigado à PUC-TV, que sempre tem nos acompanhado nas nossas produções. Obrigado. Um prazer. Simone, Jonas. Obrigada, Luiz. E você, gostou do Revista de hoje? Participe conosco, mande seu recado ou sugestão pelo Twitter ou Facebook da PUC-TV. Nós estamos esperando o seu comentário, hein? Até semana que vem. Tchau. Doutor de guerrilheiros no telhado. Aeronave M-46 com dois alvos na mira.